Atenção, Rondônia. Eu quero fazer uma convocação. Eu preciso urgentemente do meu quadro de amigos. Em 48 horas eu preciso de 17 mil reais. Por quê? Ontem, vindo de Guajará-Mirim a Porto Velho, a caminho de Jaru e voltando para Rolim, sofremos um incidente. O carro houve alguns danos, eu saio ileso, também meu amigo sai ileso, porém, passageiro que estava com a gente, houve uma lesão na cabeça e foi lesionado. Precisamos reparar danos. Esses danos ficam em 17 mil reais. Eu sei que se eu atribuir a uma pessoa, ela pode ajudar. Mas se eu atribuir ao quadro de amigos, fica menos e todos conseguem contribuir. Nos ajude com 10, com 20, com 50 ou 100. Quanto Deus tocar no seu coração. Preciso urgentemente da sua ajuda.